Aí cheguei da rua agora e decidi fazer esse vídeo para mandar para uma pessoa que eu amo muito, de paixão. É Patrícia Araújo. Patrícia, eu te amo. Eu te amo muito, muito, muito. Você não faz ideia. Eu sou sua fã, muito fã sua. Você para mim é um motivo de inspiração, de eu querer me transformar cada vez mais. E assim, eu brigo com qualquer pessoa que fale de você, até com a minha mãe, quem seja que fale de você, eu viro cão. Tipo assim, não fala da Patrícia. Mas assim, tipo, eu conheci uma amiga sua, Patrícia, muito linda até, mas esqueci o nome dela. Ela me deu seu número e tudo, mandou mensagem pra você na hora, disse que tinha conhecido uma fã sua e tudo. E aí, ela me deu seu número, mas. E o Facebook dela. Só que o que aconteceu? Me assaltaram nesse dia que eu fui andando pra casa, tava voltando da boate, na Site Club aqui em Nova Iguaçu. E me assaltaram, tava chovendo e tudo na hora. Aí, sabe, né? Perdi o número, cheguei em casa arrasada, chorei muito. Chorei muito, muito, muito. Já tem um tempinho isso. Na época eu fiquei até meio pra baixo. Não queria comer, fiquei desesperada. Minha família falando, para com isso, era só um telefone. A pessoa nem sabe que você existe pra você estar assim, mas, tipo, você é tudo pra mim. Você é minha musa da inspiração. Eu me espelho em você. Eu queria poder fazer algo que eu ficasse idêntica a você. Porque você, pra mim, é linda. Tá de 10 a 0 em qualquer pessoa. E assim, eu gostaria muito de te conhecer, Patrícia. Eu tô fazendo esse vídeo pra te mandar um beijo e dizer que eu te amo muito e desejo tudo de bom na sua vida. Beijo, linda.